nós pacificamos o MST, titulando terras pelo Brasil. A questão da reforma agrária popular tem aparecido nessas eleições e ganhou destaque na última segunda-feira, em mais uma das muitas notícias falsas disseminadas por Jair Bolsonaro durante a entrevista ao Jornal Nacional. O MST atua historicamente na frente de direito à terra a quem nela trabalha, e não foi apaziguado. Só este ano foram 33 ocupações de terras em diversas regiões do país. Além disso, o movimento discute com as famílias assentadas sobre o processo de titulação desde 88, com a elaboração de documentos e propostas da Constituição Federal para evitar que os assentamentos conquistados em anos de luta sejam privatizados pelo processo de titulação. Lançado em fevereiro de 2021, o programa Titula Brasil é a principal bandeira na política fundiária do presidente. Mas, de forma simplista, o programa se resume a entregas de títulos privados de propriedade aos antigos beneficiários. Com o desmonte das políticas agrárias e diminuição de incentivos à agricultura familiar, o Titula Brasil retira as atribuições do Ministério da Agricultura e do INCRA e transfere a responsabilidade para as prefeituras, facilitando a regularização da grilagem nas terras. Isso porque nos municípios, o poder de pressão dos latifundiários, das empresas e de parlamentares ligados ao agronegócio é enorme, além de fortalecer os conflitos e a violência no campo e estimular o desmatamento e a destruição do meio ambiente. O Titula Brasil marca a ofensiva ruralista de grupos ligados ao presidente, em oposição ao MST, que defende os assentamentos da reforma agrária popular à concessão de direito real de uso. Este modelo garante às famílias assentadas a posse da terra e, desta forma, evita que se perca o direito de permanência na terra e das políticas conquistadas. Essa questão também apareceu esta semana em uma fala de Ciro Gomes, candidato à presidência, que escreveu em uma rede social que Lula fez menos reforma agrária que FHC. Essa é outra perspectiva enganosa sobre o tema, já que, do total de famílias assentadas no Brasil até hoje, cerca de 1 milhão de famílias, 62%, foram assentadas durante o governo Lula. Assim, o movimento segue em luta realizando debates com as famílias, ocupando o latifúndio e unindo forças às candidaturas sem terra. Por isso, nessas eleições, se une a campanhas que trazem a esperança com Lula presidente. E qual será o papel do MST no seu governo? O MST está fazendo uma coisa extraordinária, está cuidando de produzir. Não sei se você sabe, o MST hoje tem várias cooperativas. O MST é o maior produtor de arroz orgânico do Brasil. Você tem que visitar uma cooperativa do MST, Renata.